Olá, meu nome é Andresa. Hoje nós vamos estudar a disciplina de ciências, tá bom? Para o primeiro ano do ensino fundamental. O nosso assunto de hoje será os animais. Um assunto bem legal, bem interessante, que vocês vão gostar bastante. E, inclusive, aí em casa, na casa de vocês, vocês podem também estar parando as aulas, tá bom? E poder também assistir as partes dos vídeos, tá bom? Que a gente vai estudar bem detalhadamente a questão dos animais, tá bom? Então, vamos lá. Para iniciar, assistam esses dois videozinhos dessas duas musiquinhas bem legais que vão retratar um bom tanto da nossa aula de hoje, tá bom? Então, agora vamos começar a nossa aula. Os animais, podemos classificar ele de várias formas, tá bom? Nós vamos ver as características específicas de cada um e como isso difere os grupos de animais, tá bom? O primeiro, esse daqui, o mamífero, que ao nascer mamam em suas mães. E nesse grupo encontram-se os seres humanos. Ué, os seres humanos? Exatamente. Nós, seres humanos, somos animais racionais, tá bom? Então, nós também estamos inclusos nesse grupo de animais. Então, aqui nós temos uma baleia mamando, tá bom? Então, ele é um mamífero. Então, ao nascer, ele se alimenta do leite materno. Nós temos uma vaca e um bezerro. E nós temos uma mamãe com seu bebê, que nós também tomamos o quê? Leite materno, não é verdade? Pois é, então esse é o primeiro grupo que nós temos. O grupo das aves, tá bom? Que entre eles nós encontramos as galinhas, patos, avestruz e muitas aves. Nós temos uma enorme variedade de aves, principalmente no nosso país. Então aqui nós temos vários passarinhos, o patinho e muitos outros, tá bom? Então esse daqui é o grupo das aves. Então aqui nós podemos observar alguns répteis, tá bom? Então, aqui nós temos jacaré, tartaruga, cobra, aquela lagartixa que fica na parede de um monte de casa. Ah, enfim, ela é um réptil. Então, esse aqui é mais um grupo. Outro grupo que nós podemos encontrar são os peixes, tá bom? Os peixes podem nós encontramos nos rios, lagos, mares e etc. Nós temos também uma infinidade de peixes. Aqui nós temos o peixe palhaço, nós temos um tubarão, nós temos o pirarucu, que é um peixe. É, normalmente encontrado no rio Amazonas, tá bom? E aqui é um cardume, que é quando um monte de peixe fica junto, um cardume. E aqui o cavalo marinho. Então, só aqui vocês podem ver uma variedade de peixes. Nós também temos o grupo do anfíbio, tá bom? O anfíbio é onde nós podemos encontrar os sapos e as pererecas. Então, aqui ó, nós temos sapinhos e pererecas, tá bom? Eles são anfíbios. E nós temos os insetos, que é onde nós encontramos as borboletas, formigas, baratas, joaninhas, tudo que é inseto, pernilongos, tá bom? Então nós temos também um grupo dos insetos. Nós também podemos caracterizar os animais pelo meio em que vivem. Como assim? Pelo ambiente em que eles vivem, pelo seu habitat natural. Nós temos os animais terrestres, que são aqueles que vivem somente em terra. Nós temos os animais aquáticos, que são aqueles que vivem somente na água, senão eles morrem.
E nós temos os animais anfíbios. Ué, mas lá atrás a gente não viu que anfíbio também já foi caracterizado de outra forma, que eu digo sapos e as pererecas? Exatamente. Mas os anfíbios, nós colocamos ele nessas duas classificações. Por quê? Porque também descreve a forma em que vivem. Porque é um grupo, tá bom, de bichinhos que vivem um período em terra e outro período em água. Então, tanto faz você ver o bichinho na água ou ver ele na terra, entendeu? Ele vive muito bem, tanto em um como no outro, certo? Então, aqui nós temos vários animais. Então, aqui nós temos o leão. Dá pro leão ver lá mergulhando na água o tempo todo? Não dá, não é? Então, ele é um animal terrestre. Nós temos um passarinho, que é um animal o quê? Terrestre. E o golfinho, dá para ficar na terra? Não dá, na verdade, então ele é um animal aquático. A estrela do mar, só o próprio nome já diz, né? Estrela do mar, então ele é um bichinho do mar, então ele é um animal aquático. E aqui nós temos um sapo, então o sapo nós vimos que é o quê? Ele é um anfíbio. Tanto o sapo vive muito bem na terra como na água. Uma observação muito legal do anfíbio aqui: cuidado para não confundir anfíbio com réptil. Tá bom? Por quê? O que é um anfíbio? Todo anfíbio, isso é uma regra, a sua fase larval será na água. Então a sapinha vai lá, vai no lago, vai, bota um monte de ovinho. Então aqueles ovinhos vão se desenvolvendo dentro da água. Então todo anfíbio, a fase da larval dele, tá bom? É na água. O jacaré, ele não dá para viver um tempo na água e um tempo na terra? Mas o jacaré não é anfíbio. Por quê? Porque o jacaré, tá bom? Quando a fêmea vai botar um monte de ovinho lá, ela bota na terra, tá bom? Então a sua fase de reprodução é terrestre. Então ele não é anfíbio, ele é réptil, tá bom? O pato, ele não vive um tempo na água, um tempo na terra. Mas o pato bota ovo aonde? Ele bota na terra. Então ele não é anfíbio, tá bom? E já o sapo e a perereca, eles são anfíbios, porque a sua fase larval é dentro da água, tá bom? Então, outra forma de nós classificarmos os animais e separar ele por grupos é também a forma como eles se alimentam. Nós temos os herbívoros, que são aqueles que se alimentam somente de plantas. Eles só comem folhinha, matinha, essa coisa toda, todo light. Nós temos os carnívoros, que são aqueles animais que se alimentam somente de carne. E nós temos os onívoros, que são aqueles que se alimentam tanto de carne como de plantas. Por exemplo, a onça-pintada. O que vocês acham que a onça-pintada é? Ele vai ser um animal carnívoro, tá bom? Ele se alimenta de carne. A sua principal alimentação é carne, a carne de outros animais. Ele se alimenta de outros animais. A águia também, ele se alimenta, a sua cadeia alimentar é baseada em outros animais, peixes, cobras e por aí vai. Já o gado, a vaca, o boi, o bezerro, eles se alimentam somente, tá bom? De capim, de matinhos e plantinhas. Então ele é herbívoro, tá bom? E já o macaco tem sua cadeia alimentar variada. Para ele, tanto faz, seja mato, seja planta ou seja outros animais menores, carnes, essas coisas assim. Então, já o macaco, ele é onívoro. E nós, seres humanos, também somos onívoros. Então, nós também nos alimentamos, tá bom? De carnes, folhas, frutas e muitas coisas, na verdade. Então, nossa alimentação é variada. Então, nós somos onívoros, tá bom? Outra forma de classificar e separar os animais é através de são animais vertebrados ou invertebrados. Como assim? Simples. Os animais vertebrados são aqueles que possuem coluna vertebral, ou seja, esqueleto. Lembra que a gente, na outra aula, estudou sobre a questão do esqueleto humano? Então, todo animal vertebrado, ele vai ter um esqueletinho lá. E todo animal invertebrado, ele não vai ter um ossinho para contar a história, tá bom? Então ele não possui coluna vertebral. É exemplo. Por exemplo, o tamanduá.
Se ele morrer e todo mundo comer a carne do tamanduá, lá vai estar o esqueleto do tamanduá. O peixe que nós comemos também, nós encontramos, na verdade, um monte de espinha. Ele tem uma coluna cervical. Então, ele, o tamanduá, é um animal vertebrado. A cobra, por mais que ela se rasteje e tudo mais, mas ela também possui coluna vertebral. Então, ele é um animal vertebrado. Já nós temos outros animais que não são, como por exemplo a borboleta. Se você pisar na borboleta, matar a borboletinha, coitadinha, não vai ter um ossinho também. A minhoca também não é um animal, é um animal invertebrado. A aranha é um animal invertebrado. O jacaré é o quê? O jacaré também possui muitos ossinhos, assim como a cobra. Ele é um animal o quê? Vertebrado. E o coelhinho? O coelhinho também tem muitos ossinhos, então é um animal vertebral. Então aqui nós temos vários animais, então nós precisamos aprender a bater o olho no animal e saber identificar se ele é invertebrado ou se ele é vertebrado, tá bom? Outra característica que nós podemos notar nos animais é a questão do seu revestimento. Que é o revestimento? É o que cobre a sua pele, tá bom? Nós temos uns que têm o couro bem duro, tá bom? Que nós normalmente temos a pele muito dura, difícil de atravessar. O jacaré mesmo, ele é muito duro, tá bom? Então, ele tem uma casca dura. Já o pato ou o ganso, ele é coberto por quê? Por penas. Não é verdade? O cachorrinho, ele já possui pelos. A cobra e o peixe, ele é coberto por escamas. Não sei se vocês já viram a mãe de vocês tratando o peixe e tirar aquele monte de escamas, não é verdade? Então, aquilo ali é o revestimento do peixe e também da cobra. Tem a pele e tem a escama por cima dessa pele, tá bom? Já nós temos também animais de pele lisa, que encontram uma ronquinha. Esse largatinho aqui mesmo, ele tem a pele lisa, totalmente lisa. Se você passar a mão por ele, ele é todo lisinho, tá bom? Então, nós temos vários tipos de revestimento no mundo animal. A nossa pele é como? Não é lisa? Então, nós fazemos parte também do grupo de peles lisas, não é verdade? Podemos classificar também os animais pela sua locomoção. Por exemplo, nós temos animais que voam, os pássaros. Nós temos animais que andam, que trotam, não é verdade? São os cavalos. Nós, seres humanos, andamos também. Nós temos animais que nadam, os peixes. Nós temos animais que se rastejam, as serpentes, lagartos e por aí vai. E nós temos animais que andam e pulam, que é um clássico exemplo, é o canguru. O canguru vive pulando por aí, entendeu? Então, nós também podemos observar e saber diferenciar os animais pela forma que eles se movem, se locomovem sobre o seu habitat natural, tá bom? Então, o nascimento de filhotes é uma característica dos seres vivos. Ela permite que os animais deixem descendentes. Essa característica é chamada de reprodução. Então, quando o bichinho tem um monte de filhotinhos, esse processo de filhotinhos, de ter um monte de filhotinhos, é chamado de reprodução. Aqui nós temos um clássico exemplo, tá bom? De uma mamãe coelhinha com seus dois filhotinhos, ó. Tá vendo? A mamãe coelhinha teve dois filhotinhos muito fofinhos. Então, se um dia, coitadinha, a mamãe coelhinha morrer, ela deixou descendentes, não é verdade? Então, continua tendo coelhinhos, não é verdade? Então, isso é reprodução. Dá também para a gente separar os animais de acordo com a forma que se reproduzem. A primeira classificação que nós podemos observar são os vivíparos. Como assim os vivíparos? Os vivíparos são aqueles que são gerados, que é a sua parte gestacional, o bebezinho se desenvolve dentro da barriga da mãe. Nós, seres humanos, nos desenvolvemos dentro da barriga da nossa mãe, não é verdade? Assim como
os montes de porquinhos também se desenvolvem dentro da barriga da mãe. Mas quando tem um largão. Assim também como a leoa. E a leoa também, fica lá com a barrigona gigante. Exatamente. Todos os leõezinhos ficam dentro da barriga da mãe até o seu momento certinho de nascimento, tá bom? Então, esse grupo que são gerados dentro da barriga da mãe são os vivíparos, certo? E nós temos também os ovíparos, que são aqueles animais que a fêmea vai, bota ovinhos, um monte de ovinhos. E aí, o que que acontece? Esses ovinhos, o feto, o bebezinho, o filhotinho, ele vai se desenvolver dentro daquele ovinho ali, até ele tá pronto para nascer, entendeu? Então a mãe vai botar ovinhos, aí dentro do ovinho o filhotinho vai ficar lá, ó, até se desenvolver e nascer todinho, entendeu? Que é o exemplo dos pinguins, aqui o pinguim com o ovinho. É o exemplo da galinha, da tartaruga e da cobra. São animais que colocam ovos, tá bom? E com o tempo nasce daí os filhotinhos, de dentro dos ovos. Então, nós temos duas classificações da forma que se reproduzem. Os vivíparos e os ovíparos, tá bom? Só isso. Nós temos também outra classificação, que essa é bem fácil, vocês já estão acostumados a ver. Que são os animais domésticos e os animais silvestres. Muito simples. Os animais domésticos são aqueles que são criados pelo ser humano, que tem um fácil convívio com o ser humano. Ele tem harmonia para viver, é o que a gente vive assim, super fofinhos com eles, tá bom? Que é o exemplo da calopsita, é um pássaro australiano que muita gente cria, tá bom? Então, ele é o quê? Ele é um animal que estava lá na floresta, solta. Aí o ser humano foi, capturou e domesticou esse animal, mas ele tem um fácil convívio com o ser humano. Assim como o cachorro e o gatinho, são animais domésticos que convivem com a gente, não é verdade? Assim também como nós temos animais silvestres ou selvagens, que são aqueles animais que vivem livres na natureza e que o convívio com o ser humano é mais difícil. Por exemplo, aqui nós temos a girafa, o tigre, a baleia e nós temos o lobo. Deixa eu perguntar uma coisa pra vocês. Dá pra vocês criarem uma girafa dentro do quarto de vocês? Não dá, né? Dá pra você morar junto com o tigre? Óbvio que não dá, porque senão o tigre vai devorar você. Então, assim como a baleia, não dá pra você criar. E nem o lobo. Por quê? Porque são animais o seu instinto, a sua natureza, são animais de viver livres na natureza. Não dá para vocês ter um convívio com ele. Então, todo animal, tá bom? Que dá para você conviver, que dá para você domesticar e educar, é um animal doméstico. Todo aquele animal que não dá para você ter um fácil convívio, que não dá para você morar com ele, ele é um animal silvestre, tá bom? Um exemplo bem claro de animal doméstico é o quê? É o cachorro e o gato, não é verdade? O cachorro, o gato e o passarinho. São clássicos exemplos de animais domésticos. Já os animais silvestres são aqueles que não dá pra gente viver. Se tem alguns exemplos, pra ficar mais claro, eu vou citar outro exemplo. Que é a sucuri. Não dá pra você viver, morar com a sucuri, não é verdade? Porque ele é um predador natural, tá bom? Não dá. Porque se você for morar com a sucuri, você vai acabar igual esse bezerro que virou lanchinho de sucuri. Então, esses são animais silvestres, tá bom? Que não dá pra morar na mesma casa que o ser humano, beleza? Ficou bem claro isso aí, né? Então tá. Nós também, seres humanos, podemos usufruir, tá bom? De alguns animais. Por exemplo, os seres humanos utilizam alguns animais na alimentação, no vestuário, na verdade, e no transporte. Por exemplo, o cavalo, nós podemos usar ele para cavalgar, na verdade. Se você for pegar assim ele e for, em vez de caminhar uma longa distância, você andar em um cavalo, vai ficar bem mais legal, na verdade. Então, ele pode ser considerado aí um meio de transporte.
questão de alimentação. Nos alimentamos de mel, docinho, gostoso. Então, o mel da abelha, tá bom? Então, é um exemplo de alimento que vem dos animais. E aqui nós temos a ovelha. Muita gente utiliza a pele da ovelha, tá? Para fazer lã, para fazer e muitas outras coisas. A pele da ovelha é toda fofinha, dá para fazer um monte de coisa na questão do vestuário do ser humano. Então, nós podemos utilizar do animal de diversas formas. Mas nós temos que ter cuidado, porque tudo na natureza precisa ter um equilíbrio, tá bom? Porque senão, com o tempo, a gente matando e destruindo a natureza de uma forma exagerada, acaba matando muitos bichinhos e eles acabam entrando em extinção. O que é um animal em extinção? É aquele animal que está prestes a deixar de existir, que nós nunca mais veremos eles, tá bom? Então nós não podemos fazer isso. Nós temos que ter consciência das coisas que nós fazemos com os bichinhos. Por exemplo, o elefante, ele está praticamente em extinção, que esse daqui é o elefante asiático. Por quê? Porque eles estão entrando em extinção, que a gente quase não vai ver mais nenhum deles. Porque esse tipo de elefante tem esse aqui, ó, é o marfim, esses dois dentões dele aqui da frente. E os seres humanos matam ele de qualquer jeito para só pegar o marfim, só por causa disso, que é caríssimo o marfim. Então, se você sabe que o bichinho está em extinção só por causa do marfim, você não vai comprar marfim, né? Porque senão você vai estar ajudando a matar mais elefantes. Assim também como o gorila grande lá das montanhas da África. Ele também foi muito morto. E hoje quase você não encontra mais nenhum. Assim também como o lince da neve também está escasso. E o jacaré chinês também está entrando em extinção, porque matam muito o jacaré para fazer bolsas e sapatos do seu couro. E é caríssimo. Então, hoje em dia, é ilegal você comprar bolsas, sapatos e utensílios de material diretamente do animal, principalmente se esse animal estiver em extinção. Então, crianças, não comprem nada que venha assim, diretamente do bichinho, tá bom? Porque à medida que vocês compram isso, vocês vão estar ajudando a matar muitos outros bichinhos. E aí, desse jeito, daqui a pouco a gente não vai ter mais bichinhos, tá bom? Então, fiquem cientes disso. Aqui no Brasil, animais claros de extinção, nós temos a onça-pintada, tá sumindo, a arara azul-grande e o pica-pau-rei. O pica-pau-rei tá morrendo bastante por causa da questão da devastação da natureza. Tocam fogo e queimam tudo que é pica-pau. A arara azul também está entrando em extinção por ser muito procurada e muito caçada. E a onça-pintada, as pessoas também matam ela para arrancar a sua pele. Então, não comprem nada assim, tá bom? Usem os sintéticos. Sejam pessoas chiques. Pois é. Então, aqui são alguns animais em extinção, tá? Então, a nossa aulinha de hoje é essa daí, tá bom? Acabou. Muito legal estudar os animais com vocês, tá? Esse daqui são algumas das referências que eu usei na nossa aula, certo? Esse daqui foi o livro que eu me baseei, da coleção Eu Gosto Mais. Esse daqui é o integrado, mas tem somente o de ciências também, certo? Então, até a próxima aula. Espero que tenha servido bastante para vocês, que tenha facilitado os estudos de vocês, certo? Um beijão. Até a próxima aula, gente.